Salve Irmandade Mateira. Estou aqui fazendo uma trilha aqui básica, a mesma que eu fiz outro dia aí, um videozinho rápido, comentando aí como manter a forma para você poder fazer as atividades, né? E essa trilha aqui é uma trilha que eu gosto de fazer demais. São quase 11 quilômetros, mas tem uns trechinhos médios, estrada, trilha e mato, que é o que eu estou procurando. E hoje eu quero colocar aqui em teste um item, como eu havia prometido aí no último vídeo, né? Para ver o que que vai ser dessa mochila aqui, aliás, desse bornal aqui, né? Estou pondo ele hoje em prática aqui, especificamente para essa trilha, né? Uma coisa básica que eu montei aqui. E vamos ver como que é utilizar esse bornal aqui na prática. Bora lá! Como eu nunca usei esse bornal, hoje é o primeiro dia, né? Ele é um item que vem para acoplar na mochila. E eu comprei essa mochila justamente por essa condição, para atender o que eu faço, que é são minhas caminhadas, né? E o trekking e os meus acampamentos selvagens. Eu ando muito mais do que a campo, devido ao tempo. Acampamento demanda um pouquinho mais de condições. Eu preciso ter tempo. Infelizmente a vida tem uma rotina complicada. Então, o tempo que eu tenho livre, eu sempre pego o meu bornal e vou fazer as caminhadas. Geralmente aí faço umas caminhadas nessa região aqui. Tem outros lugares interessantes que uma hora eu vou mostrar. E quem segue meu canal já viu que eu faço caminhadas às vezes até muito extensas em vários pontos. Bom, e eu quero ver na prática o que que esse bornal vai ser aqui hoje, principalmente na forma de portar. Aparentemente, por eu estar acostumado a vida toda a utilizar um bornal muito simples desses de casa de agropecuária, já carreguei isso aí por mais de 30 quilômetros, parece que eu tô faltando alguma coisa. Mas isso é porque eu nunca utilizei esse tipo de equipamento. Então ele é muito prático no corpo. Ele se assenta muito bem no corpo. E como é um item para carregar poucas coisas, não dá para carregar. Se eu encontrar algo que eu queira trazer, é um pequeno detalhe. Mas aí, cada realidade é uma realidade. Se eu sair para fazer uma caminhada, eu não vou ficar carregando coisas que eu encontrar. Como eu estou aqui perto mesmo, depois se eu precisar disso que eu encontrar, eu volto aqui e pego. Mas dá para levar também um saco e colocar dentro e trazer, se for o caso, né? Isso é só uma questão de acomodação dentro do bornal, que vai funcionar perfeitamente. Mas a realidade dele é para fazer o básico. Eu carregar itens simples. Mas de cara, eu vou mostrar ali para vocês agora mesmo a realidade aqui já nessa primeira hora de caminhada que eu estou fazendo. Quais são as minhas impressões? São muito positivas. Bora lá. Primeiro aspecto aqui positivo que eu acho nesse bornal é que esse sistema molho ainda vai permitir que eu acople mais coisas aqui. Então dá para carregar muita coisa aqui se souber dividir. A forma como ele dispõe aqui a alça também é muito boa. Isso aqui ajuda muito a caminhar, não cansa muito. Como eu disse agora há pouco, ele fica bem acoplado no corpo. Bom, eu vou tirar um item aqui que eu já precisava estar com ele em mãos. Estou levando aqui as coisas que eu preciso. Sabe, lembro? Primeiro item que eu vou tirar aqui, que eu uso aqui, minha faca. A faca foi feita para ficar na cintura, então eu vou carregar ela aqui agora. E vou demonstrar aqui para vocês aqui o restante do uso, conforme eu for utilizando. Bora lá!
Bom, pessoal, esse bornal, estou fazendo uma caminhada com ele breve, não é uma extensão muito grande, é no máximo 11 quilômetros que eu vou caminhar hoje, mas eu quero fazer caminhadas mais longas para mim poder ver como que vai ser essa portabilidade dele. Mas eu acredito que vai ser uma coisa muito prática, dependendo da configuração que eu montar para ele no dia. Hoje ele está saindo assim muito bem aqui comigo, prático demais. Essa coisa de você carregar itens básicos para o mato, eu sempre comentei isso nos meus vídeos. Eu costumo fazer essa caminhada aqui muito breve. Costumo só carregar uma faca, porque é uma trilha, vamos dizer assim, breve, né? Não é uma coisa muito longa. Às vezes eu vou um pouquinho mais longe, costumo carregar o cantil. Mas eu já comprei esse bornal justamente para uma situação mais extensa, como é o caso da demonstração de hoje. E no caso, o mato sempre perseguindo a gente. No caso do de você estar fazendo uma caminhada mais de extensão, como eu falei, o sistema mole dele aqui permite carregar muita coisa. Dependendo da situação, aquilo que você conseguir acoplar aqui nesse bornal, dá para você fazer um acampamento internoite, dependendo da situação. É óbvio que aí é um pouquinho mais complicado, porque você vai estar levando itens muito básicos, né? Você também tem que pensar na realidade que você vai fazer lá. Mas é possível, com certeza. Mas na minha realidade, esse bornal aqui está sendo utilizado para caminhadas e levar coisas básicas. É isso aí, pessoal. Pinzinho básico. Talher aqui dobrado. Deixei aqui também. Uma coisa que eu vou carregar é ser constantemente uma água sanitária para uma eventualidade que posso tratar a água. Vou terminar de preparar aqui um chazinho aqui mate para esquentar um pouco. Esse lugar que eu estou aqui é um dos lugares mais frios da região nesse período, devido aí região de grota, né? Você tem um ribeirão que passa ali e os morros muito íngremes
Então, é muito frio. Esse local aqui, se eu fosse acampar, seria interessante. Aqui tem água, passa aqui embaixo aqui. Tem o bambuzal, que é um, como se diz, mil e uma utilidades no mato. E é um lugar assim que eu poderia fazer um abrigo bem tranquilo. Sem dúvida. Um mate quente com esse frio é muito bom. E eu não posso deixar de dar um alerta, né? Sempre que acender um fogo, pessoal, tem que apagar esse fogo. Não deixa de apagar não, porque tá tudo seco. E eu não me canso de todos os vídeos que eu acendo fogo no mato, eu sempre apago. Porque isso aqui pode causar um desastre bem, bem ruim. Só fazer isso aqui, ó. Se tiver jeito, você urina em cima. Joga a terra e apaga o fogo, não deixa aceso não, que é perigoso. Então bora continuar. Bom pessoal, eu estou mostrando a minha realidade das atividades que eu pratico, né? Pode ser que esse bornal vá se aplicar aí para muitas pessoas, com certeza. Mas talvez não vai ser útil para outras pessoas, né? Para o que eu faço, é muito bom, é muito eficiente. E eu estou achando assim, que foi uma compra ótima essa aquisição dessa mochila. Sistema Mole com esse bornal. Isso eu tô falando agora, depois aí de 2 horas e meia aqui caminhando. É óbvio que eu tô parando, né, fazendo umas fotografias, aproveitando o mato, mas enquanto isso o bornal tá aqui no meu corpo, aqui com os outros tira-cola, e eu tô achando prático. Ele é muito fácil de manusear. Obviamente por causa do tamanho, né? Fica prático para você sacar as coisas que você precisa. Você ter a mão ali um determinado item que você precisa. Guardar itens também. Então tudo na questão de evolução também, né? Não quer dizer que eu vou descartar meu velho bornal, não. Eu vou precisar dele para inúmeras outras coisas. E esse aqui talvez não vai dar certo. Coisas que eu faço no meu cotidiano. Em geral, aos fins de semana, carregar algumas coisas a mais, isso aqui não é a realidade. Mas para o meu hobby aqui, que é fazer caminhadas mais extensas, mais longas, com certeza vai funcionar muito bem. Agora, como eu disse agora há pouco, se eu conseguir adaptar aqui com esse sistema molho aqui mais alguns itens, eu consigo fazer um pernoite com isso aqui. A parte mais complexa fica sendo o abrigo, mas dá para levar uma rede e montar com uma lona para cortar o sereno, né, ou a chuva, se for o caso. Dá para fazer um pernoite tranquilo. Um camping mais longo já vai ficar mais difícil, né, porque demanda outras coisas. Então tem uma distância muito grande também. É, quando você pensa em sobrevivência e bushcraft, tem que pesar, né, lógico. Não é uma distância, que eu quero dizer assim, extensa, no sentido de desigualdade, não.
As coisas são parecidas, mas não são iguais. Bushcraft, você vem para o mato, já com as condições do bioma que você vive aí, que você conhece, né? Então fica mais fácil de você fazer um acampamento, treinar o bushcraft, entre outras coisas. Que o bushcraft faz você fazer isso, né? Já a sobrevivência, você tem que sair fora do mato. Aí a questão já é mais difícil, tá? Tendo algo em risco, né? Sua vida ou de outro, sei lá. Então tem que ter uma diferençazinha aí pra compreender, né? Mas no mais, a mochila é ótima. Aliás, o bornal é ótimo. Tô dizendo a mochila porque é tudo um item que se acopla e desacopla, né? E vira dois itens no caso, né? Então eu preciso me acostumar ainda com isso. Estou saindo de um determinado ponto e indo para outro, acostumando com uma ferramenta nova, um equipamento novo. Bom, vou caminhar mais um pouco aqui e faço mais umas tomadas à frente aí, antes que escureça. O trajeto é bem simples para fazer isso aqui, não é muito complicado não. Principalmente agora à tarde, quando está escurecendo, né, que é mais fresco. Mas eu já peguei tempestade aqui, por conta de achar que não ia chover, né? Eu peguei uma tempestade lá em cima, e isso foi até na minha casa depois, porque eu tenho que passar lá em cima. Tem uma estradinha que eu vou passar lá no topo. Provavelmente já vai estar escurecendo, já vai estar de noite já. Porque a trilha dá a volta. Eu podia subir aqui, mas eu vou fugir do meu percurso. Vamos lá, bilíngue. Alegria maior com certeza do bilíngue. Fica muito preso. Sai pro mato, alegria total. Eu trouxe um outro item aqui, que é mais para apreciação mesmo. Mas é um item que era utilizado no passado para caça. Um apito de madeira, um chamatiz. Esse item aqui. Esse aqui é um chamatiz de jacu, que era utilizado assim, mais ou menos nesse horário. A gente chama no lusco-fusco, para chamar o animal e depois ser abatido. Não estou incentivando ninguém a caçar, isso é só uma coisa de alguém que foi criado por pessoas que nasceram em 1922, 100 anos atrás. Com certeza viviam muito mais o bushcraft do que eu e muito mais ainda do que essa geração mais nova, que acha que a palavra caça é algo pejorativo. Bom pessoal, já acabou de escurecer, peguei mais um item aqui, uma lanterna, e agora eu vou acabar de chegar por essa trilha aqui até lá em cima, até pegar a estrada principal. Bom pessoal, primeira impressão desse bornal aí, que vem acoplado nessa mochila, sistema Mola, que para minha realidade, ela é muito, muito, muito eficiente. Mas como eu disse, é a minha realidade aqui das atividades outdoor que eu pratico. Eu acredito que vai funcionar muito bem. Esse primeiro review aqui foi muito bom, muito positivo.
eu gosto de testar as coisas mesmo, assim, na prática, né? Para poder ver qual é o resultado final. E realmente me surpreendeu bastante. Além do mais, ela tem uma costura muito firme, né? Estou ansioso pela chegada aí do verão, época das águas. Eu quero sair com ela em chuva para ver também. Ela não é impermeável, né? Mas é porque eu, com outro bornal antigo, eu tenho ele desde 2013, já tomei todo tipo de chuva possível. E ele sempre funcionou muito bem. Então, eu vou fazer esse teste também com esse aqui. E vou deixando aí de antemão, que eu não estou ganhando nada dessa loja. Eu simplesmente comprei o item, estou satisfeito. Eu vou deixar o link aí na descrição, que aquilo que é bom a gente tem que mostrar para o pessoal. E se você achar interessante para a sua realidade, você negocia lá com os camaradas. O atendimento deles é ótimo, isso aí não tem dúvida. E eu fiquei satisfeito demais com a minha aquisição. No mais, pessoal, é isso aí mesmo. Você chegou até aqui nesse final desse vídeo, eu agradeço a você. Se você não é inscrito, seja bem-vindo ao meu canal. E até a próxima, pessoal. Vejo vocês aí no mato. Até mais.